Bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bom com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Bolinha, faço lives de Blaze lá na Twitch e tô trazendo conteúdo do jogo aqui no YouTube também. No vídeo de hoje, eu vou estar trazendo pra vocês o Patch Notes do dia 15 de setembro, que além de trazer uma nova dungeon, trouxe também um novo boss, que é a Spider Queen Twisted, ou Berserker, se você preferir. Esse é um vídeo experimental. Primeira vez sofrendo esse tipo de vídeo, então não sei se vai ficar bom, você pode estar deixando feedback aí nos comentários. Eu sempre posto lá na comunidade do Facebook as coisas mais importantes que veio no patch, mas hoje resolvi estar trazendo um vídeo aqui para vocês. Bom, primeiro de tudo, um agradecimento aos desenvolvedores por todo o sucesso da versão de PC, falando sobre a nova dungeon, o novo boss. Lembrando que esse novo boss ele é bem forte. O GS recomendado dele, pelo que me disseram, é 1.500. Acredito que pouquíssimas pessoas têm esse GS hoje em dia, ou nenhuma, se duvidar. Então ele vai ser bem difícil de se matar no começo, como era o Bunny Dragon e outros bosses aí no começo do jogo algumas semanas atrás, né? Bom, primeiro começa falando sobre os boys. Boss é level 42, ele fica lá onde nasce o Taranha mesmo, aquele boss semanal. Vou estar deixando a print aí para vocês na tela, tranquilo. Pelo que me disseram também, esse boss está rolando um bug com ele, que ele consegue ser agrado até lá a ponte e ele reseta. Então pode ser que você chegue lá e o boss não esteja. Dê uma olhada ali pela ponte, que pode ser que ele esteja perdido por lá. Pode ser também que quando você esteja vendo esse vídeo, esse bug já tenha sido resolvido. Mas na dúvida, verifique a ponte. Esse boss, além de dropar uma montaria, ele também dropa um novo anel de ataque, que eu vou estar deixando aí também a print para vocês verem. Depois vem falando um pouco sobre a DG. A DG é de nível 35, ela é uma DG do tipo Time Dungeon, ou seja, ela rotaciona assim como as outras Times durante a semana. Ela está aí disponível essa semana. Eu cheguei a fazer algumas runs, achei bem tranquilo, não concluí, porém até onde eu fui não tive muitas dificuldades com as mecânicas. Em breve aí vou estar disponibilizando um vídeo aí do guia da nova dungeon para vocês. É que falando um pouco da lore da dungeon, centenas de anos atrás, na Fenda Dimensional, um grupo de malvados mágicos savantes foram exilados e selados devido à sua prática de magia proibida. Mas Gideon, o descendente dos savantes, recentemente quebrou o selo que toma a forma de uma torre negra. Este incidente foi denominado o Incidente Nightspire. O calabouço tem três partes, The Nightspire, Caverns of Wraith, perdão meu inglês, semelhante ao das masmorras. Você enfrentará e desafiará o chefe das masmorras localizados em cada parte das masmorras. Junte-se aos seus aliados e desafie o chefe das masmorras. Resumindo, é uma DG com três bosses. O guia recomendado para essa DG é de 1265. Então ela é um guia acima do guia recomendado para Abyssal. O pessoal aí no chat global, as PTs, estão pedindo por volta de 1.300 GS+. Então se equipe, se o caso você queira estar querendo fazer essa DG nova. Foram adicionados também a loja do jogo, prêmio de 7 e 30 dias. A loja de Lumena teve muitas mudanças. Vários produtos, como vocês podem ver aqui, foram retirados e alguns até vocês ainda conseguem comprar, porém vocês não conseguem vender eles no market como antes. Isso aconteceu porque ocorreu algumas mudanças no market que eu vou estar falando mais para frente nesse vídeo. Essas mudanças foram feitas para evitar aquele pessoal, os bots que ficam vendendo seed através do market, como já ocorreu também uma mudança de semanas atrás que reduzia a quantidade de itens que você via no market, etc. Produtos em dinheiro não negociáveis. Os produtos da Lumena Shop se tornarão itens não negociáveis, não podendo ser cadastrados no Marketplace. Os itens comprados na loja Lumena estão vinculados à conta. Os itens Lumena já em posse não podem ser registrados no Marketplace. Os itens do Lumena Shop que foram registrados no Marketplace antes da manutenção de 15 de setembro podem ser adquiridos. E agora também uma coisa aí que a gente já pedia faz tempo também, além do prêmio, você pode estar adquirindo na loja de Lumena um voucher de mudança de aparência do personagem, tanto a aparência física quanto o cabelo, óculos, como você pode ver aqui. No Ascent Altar tivemos algumas modificações muito boas para aquela galera que é mais pay to win não sair muito na frente. Para quem não sabe, Ascent Altar é onde a gente compra nossas blessings diariamente. O pessoal que é free
pode estar comprando com Starseed com limite de até 30 vezes. E esse limite também foi aplicado ao Lumena, que o que antes ele era ilimitado, enquanto você tinha o seu cartão de crédito aguentasse, você podia estar donatando e comprando Bless infinito. Agora, graças a Deus, foi limitado isso aí. Além disso, tivemos várias correções de bugs em classes. Não vou estar parando aqui para ler, porque são vários bugs, o vídeo ia ficar muito grande. Algumas correções também nas habilidades. Algumas correções também no sistema de habilidade, no sistema de missões e masmorras do jogo. Nada demais. Nas mudanças de interface, tivemos várias mudanças, entre elas, agora o número máximo que antes tinha aumentado para 100 dos itens de encantamento, agora você pode estar destacando até 300 pedras. Isso é muito bom, economiza bastante espaço agora. Nós tivemos também um nerf bem grande aí no PVP, que acabou buffando o Prish nesse aspecto, porque foi reduzido o ataque base em 50% dos jogadores no PVP, e o ataque de todas as habilidades também foi reduzido de 70% a 85%. Porém, apesar do ataque ter sido reduzido, a cura não foi reduzida. Então, o Prish aí, como disseram no Discord gringo, passou de Tier 1 para God no PVP. No mercado, a gente teve, além das mudanças da loja Lumena, citada mais cedo, onde os itens não podem ser vendidos, agora para você estar vendendo itens no mercado, você tem que ser level 27. Porém, para compensar você não poder estar vendendo itens mais por Lumena, como por exemplo bags, onde todo mundo comprava bags no market para ter mais expansão de bag e tudo, agora eles vão estar dando diariamente até eles arrumarem essa questão do MAC, conseguirem resolver uma bag, todo um espaço de bag todos os dias para vocês. Foram retirados do NPC de Token Redemption aquelas pedras de fortificação azuis. Nada demais, praticamente ninguém, acho que acredito eu, que ninguém compra aquilo naquele NPC, todo mundo só gasta da lendária, porque essas pedras são bem fáceis de conseguir, então se você estiver comprando NPC, você vai estar gastando os seus Soul Crystals à toa. Na parte de bugs foram feitas várias correções também, e se você ainda não pegou também, eles deram essa semana aí o Blast Pass de graça, e um prêmio de 7 dias caso você não tenha resgatado ainda. Vou estar deixando o código aí na tela. Agora vamos para os eventos. Bom, agora na parte de eventos, a gente tem aí um evento do GM, onde você vai estar ganhando várias recompensas. Basta você logar durante esses dias aqui que você vai ganhar as recompensas. Martini Tornes Fish, Fishing Season Steel, Bag Expansion Ticket, Reset Upgrade Itens. Vai do dia 17 ao dia 22 esse evento, basta você logar que você ganha. Além desse, também temos um evento de buff de Life Skill, que buffa todos os tipos de Life Skill, ó, Crafting, Taming, Fish. E na parte de Fishing, a gente tem um buff também durante esse evento, que vai estar sendo buffado, aumentada a chance de capturar o Splendid do Afonso aí, que é um peixe bem difícil pra galera que gosta de pescar e sabe. Meu amigo Bishop mesmo, pescador nato, a última vez que ele foi pescar passou por volta de 5 horas tentando pegar o peixe, então agora ele vai ter menos trabalho aí pra pegar o Afonso dele, que a chance agora é 3 vezes maior. Bom, por esse vídeo então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Como eu falei, esse é um vídeo experimental, não sei se vai ficar bom ou não. Deixa aí nos comentários. Deixe seu like, se inscreve no canal. Muito obrigado e até a próxima.